A frota da Guarda Municipal de Jundiaí recebeu reforços na manhã desta quarta-feira com a entrega de duas novas bases móveis para a corporação. Você tem uma viatura, você muitas vezes previne o delito, as ações aí que podem acontecer. Então, com a presença da viatura, ela traz a ostensividade, a presença efetiva aí dos órgãos de segurança das forças policiais junto à sociedade. E para a guarda é um grande instrumento, porque aproxima a sociedade, aproxima a ação da guarda da comunidade. Os veículos foram adquiridos com recursos de emenda parlamentar de 2019 do então deputado federal Miguel Haddad. O valor, que totaliza 2 milhões, foi empregado também na compra de 37 câmeras de monitoramento, dois veículos sedã e armamentos já entregues à corporação no início do ano. Equipar a Guarda Municipal é, acima de tudo, garantir segurança para a população da nossa cidade. Essa é a razão pela qual eu venho investindo recursos na Guarda Municipal através das emendas parlamentares. Foi assim, nós implantamos inclusive o OCR, que são as câmeras de vigilância eletrônica. Nesse momento, nós estamos destinando mais de 1 milhão para que sejam instaladas novas câmeras na cidade de Jundiaí e que vão também contribuir aí para a melhoria do sistema de segurança como um todo. A cidade, o aglomerado urbano, ter voz na Assembleia Legislativa e na Câmara Federal, isso mostra o trabalho, o resultado dessas emendas quando a cidade elege representantes. Os dois veículos, já configurados com os padrões de layout e sinalização da Guarda Municipal, serão utilizados para o programa Bairro Seguro, que abrange a área central de Jundiaí e Ponte São João. Ela será colocada em pontos estratégicos de visibilidade para coibir esses atos de furtos. E quando o marginal ele tem quer praticar algum ato ilícito ali, ela vai estar nesses locais estratégicos. Outras 12 viaturas são esperadas para os próximos meses, completando o projeto de modernização da frota da GM, que atualmente conta com 52 veículos. A infraestrutura na área da segurança é fundamental e a Prefeitura Municipal tem se dedicado aos investimentos para a infraestrutura que serve à população de Jundiaí. Seja contratando novos policiais, novos guardas municipais, seja melhorando a infraestrutura do monitoramento eletrônico na cidade como um todo, seja fazendo ações que envolvem a própria comunidade no olhar da segurança pública como a vigilância solidária.